Gente, estamos aqui no Japão agora. Chegamos de noite. Olha que linda. Olha a lua. Olha que coisa perfeita. Tudo gigante, gente. Não é brinquedinho, não é um cantinho. É um pavilhão mesmo. E assim, é uma imersão. Olha que coisa linda. Vamos entrar agora pra gente ver. Eu não vou ter flores pra mostrar pra vocês. Tudo muito escuro, com certeza eu não vou conseguir ver. Mas a gente vai ver umas coisinhas lá dentro. Esse é um parque mais pra gente fazer uma imersão mesmo nos valores deles. Ah, elas encontraram o Pikachu. Olha só. Pense com consciência. Mãe. Ok. We are from Brazil. From Brazil? Yeah. Olá. How do you say how are you in Portuguese? Como vai você? Como vai você? Você. Isso. Como vai você? Fala, thank you. Hi, Mom. Yeah. Say hello. Mãe. Você, vovó. Jampa, jampa. Fala aqui que é assim perto. Yeah. Yeah. Yay. So, thank you for coming to Pink Up Line in Japan Pavilion Day. Let's go to Japanese greetings together first. Can you do that, please? Hola, menina. Okay. Yes, welcome to Japan. Wow, what a beautiful way, Nikki, right? First time? Yes. Welcome to Pikachu. Are you excited? Yes. I can see. So before opening this oyster, I need a little help. Can you help me? Yeah. Yes, for sure. So please count down from 3, 2, 1 in Japanese. Ah, o Márcio sabe. Como é 1, 2, 3 em japonês? Say just the one for him. Yeah. How do you say one in Japanese? Tell him just one. Maybe he will be able to. Ichi? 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 Clean up your mouth. This is a
just regular food to clean of oysters around the pearl. The food is only used for the first time cleaning. No more salt, no more water from now. Okay. We have some beautiful jewelry settings right over there. Please take a moment to get them over. Great job! Yeah. Thank you! Olha, gente, a bola do Epcot. À noite, olha. Tá linda, não tá? Tá distorcido, não sei porquê. Deixa eu ver se eu consigo acertar a luminosidade da parada aqui.